Olá, eu sou Raul Lodi, antropólogo e museólogo e curador fundador do Museu do Açúcar e do Doce, o MAD, uma iniciativa da revista Raiz, que coordena, edita e coloca no ar todo o nosso trabalho museológico sobre o patrimônio alimentar a partir do açúcar, da cana-de-açúcar. Assim, esse museu ele é organizado dentro de uma proposta museológica clássica, uma exposição de longa duração e exposições temporárias que mostram a variedade, a diversidade e a pluralidade de manifestações na comida, na bebida, nos rituais sociais, no cotidiano, nas festas, a partir do protagonismo do açúcar, da cana-de-açúcar. Ainda temos a chamada Peça do Mês, que é um olhar valorativo, um olhar de destaque para um dos muitos temas que compõem esse amplíssimo acervo sobre o açúcar na sua dimensão cultural, na formação dos sistemas alimentares do brasileiro. Certamente o açúcar ele está também na formação social, cultural da civilização brasileira. E muitos dizem que o açúcar é também um ato civilizador. Sem dúvida, o Brasil se organiza a partir da cana-de-açúcar. E assim o brasileiro, dentro desse país continental, tem uma preferência para os diferentes preparos, para as diferentes receitas, para os diferentes usos gastronômicos e também simbólicos a partir do açúcar, da cana-de-açúcar. O nosso Museu do Açúcar e do Doce é um museu virtual. É um museu que possibilita acesso amplo e restrito em todos os locais, possibilitando um conhecimento e uma valorização e uma interação com o patrimônio alimentar brasileiro. O açúcar ele está presente em diferentes formas na comunicação que se dá pelo alimento. O brasileiro, sem dúvida, gosta de açúcar, mais ou menos açúcar, porque o paladar, o gosto por um tipo de produto, o gosto por um tipo de ingrediente, vai se dar por um processo que chamamos de educação do paladar ou na construção cultural do paladar. E assim, pode-se dizer que o açúcar identifica e localiza a variedade de receitas que estão presentes na vida do brasileiro. O alimento é um símbolo, sem dúvida. E o açúcar, ele simboliza um sentido formador da identidade, uma identidade plural, diversa, multicultural, que localiza e caracteriza o povo brasileiro. O Museu do Açúcar e do Doce é uma oportunidade de conhecer a variedade de receitas, a variedade de pratos que se dá pelas receitas, que se dá pelas formas de interagir e de trazer esses sabores na construção das identidades regionais. Contamos com colaboradores importantíssimos e também curadores do MAD, a chefe pesquisadora Lúcia Soares e o pesquisador e professor Eduardo Gazal. Formamos uma equipe com o objetivo de trazer o valor e o sentido da comida. Contamos ainda com a documentação etnogastronômica do fotógrafo Jorge Sabino, que tanto contribui na divulgação, na ilustração e na comunicação desse amplo e vasto acervo alimentar do brasileiro. Sem dúvida, o Museu do Açúcar e do Doce é uma grande oportunidade
para todos, interessados, profissionais da área da alimentação, curiosos, interessados em fazer as suas receitas, em compreender melhor quem é o brasileiro a partir da sua seleção de ingredientes, das suas receitas e dos cardápios que constituem parcela tão significativa da identidade do homem brasileiro. O Museu do Açúcar e do Doce é um local democrático, amplo e diverso, que localiza a história, que localiza as matrizes étnicas, que localiza um entendimento amplo, generoso e plural sobre o açúcar na sua mais ampla dimensão de produtos e subprodutos, como além do açúcar, nas suas variadas formas de tratamento fisioquímico, também a rapadura, o mel de engenho, o melado, a própria cana-de-açúcar, que é um fruto também consumido in natura. Tudo isso é a base, é a história e a proposta do Museu do Açúcar e do Doce, que está aberto à consulta, que está aberto à contribuição também de diferentes segmentos. Que seja doce, que vivamos doce e que assim seja a trajetória do nosso Museu do Açúcar e do Doce.